Fala galera, pois bem, tô dizendo pra vocês o dia de demo da demo do jogo Injustice Gods Among Us, que ficou disponível na PSN recentemente. E eu vou fazer um dia de demo um pouco diferente pra vocês, já que é um jogo de luta e é meio complicado pegar pela primeira vez. Eu joguei ele antes de fazer esse vídeo, cerca de 10 minutinhos só, pra eu poder pegar a manha, aprender um pouquinho de alguns golpes pra não ficar um vídeo tão feio. E eu poder mostrar pra vocês algumas novidades. O jogo veio legendado em português, e não só legendado, como também dublado. É um jogo da Warner, com distribuição da Warner e com o desenvolvimento da NetherRealm, que eu já esperava que viesse com legendas em português, mas não esperava que viesse dublado. E a demo já está dublada e está disponível na PSN para quem quiser fazer o download. Então eu vou mostrar, eu vou dividir esse dia de demo em duas partes. A primeira parte eu quero mostrar um pouco da dublagem pra vocês. Vai ser tudo nesse vídeo mesmo, tá? Eu não vou postar outro vídeo. Agora eu quero mostrar pra vocês um pouquinho da dublagem dos personagens e também os especiais dos personagens. E depois eu vou jogar um modo mais clássico, um modo mais arcade, até eu chegar no inimigo final. Só tem esse mapa mesmo e os três personagens, tá, gente? Então até chegar ao mapa final, que é com o último boss, o Apocalipse, beleza? Então vou mostrar rapidinho pra vocês um pouquinho da dublagem. Isso aqui é só uma disputa de mapa que tem entre o controle 1 e o controle 2. Isso aqui não é um treino, tá, gente? É o controle 1 e 2. Eu liguei meus dois controles pra poder mostrar pra vocês. E vamos escutar a dublagem agora. Tenho que mostrar minha superioridade ao mundo inteiro? Woods, acabou. Marque uma reunião com a diretoria. Projeto Fonte. Peça para alguém buscar meu traje. Preciso ir bem arrumado. Você não é páreo para uma Amazona. E pronto, povo, agora a gente vai jogar um modo mais arcade à la Mortal Kombat. E essas foram as cenas dubladas e também os especiais dos personagens disponíveis na demo. Apenas os que estão disponíveis na demo. Agora eu vou jogar com o Batman contra a Mulher Maravilha pra gente chegar no último boss, que é o Apocalipse, enfrentando todos os três disponíveis na demo. A Mulher Maravilha, o Lex Luthor e também o Batman contra Batman, né? Vai ter que enfrentar também, porque é assim que tá disponível na demo. Agradeça a Atena por eu ter misericórdia. Eu tive que deixar o som alto agora pra vocês. Essa frase que a Mulher Maravilha fala, agradeça a Atena por eu ter misericórdia, ela não termina o córdia. Ela fala, agradeça a Atena por eu ter misericórdia, porque trava, corta o áudio dela, não entendi porquê. Devem consertar isso no jogo final. Os combos do jogo são bem básicos. Na verdade, a gente não vai ver a máquina fazendo nada estrondoso. Acho que só os combos aéreos que ela já tá fazendo, e que também é bem tranquilo pra fazer. Os golpes não variam muito, é bem ao estilo MK mesmo. E acho que todo mundo já percebeu por que estilo MK. Ele é bem tranquilo pra você aprender a jogar. Por exemplo, golpes que o Batman utiliza, se você fizer os mesmos comandos que a Mulher Maravilha, ela também vai fazer um golpe especial. Isso eu tô falando pros golpes especiais, tá, gente? Eu não tô falando pra golpe de soco, golpe de sequência com quadrado, triângulo, triângulo, quadrado, esse tipo de sequência. No soco, chute, etc. Isso pode variar entre um ou outro personagem. Mas os golpes especiais, como usar o bate-gancho, usar outros itens do Batman, a Mulher Maravilha também pode utilizar. Eu adoro isso, olha só, mano. Isso é muito massa. Olha o trem chegando! E agora a gente vai pro cenário de baixo. E o mais massa, eu vou tentar fazer isso ainda nessa luta, é tentar fazer com que ela volte pro cenário acima. Ó, uma interação bacana com o cenário. Aqui, ó. Eita, na caixa, minha filha! Cai, cai. Sai, sai. Deixa eu pegar de novo. Ah, olha só. Isso aqui é bacana pra caramba. Lembra bastante o Dragon Ball que tinha no PlayStation 2, que era o Budokai 3. Que quem apertar o botão e ganhar do outro, vai levar essa sequência, né?
uma sequência de botões que aparece. Eu apertei quadrado, ela apertou bolinha, ela errou o meu, então eu ganhei. Basicamente é isso. E agora um encerramento bem Batman mesmo, né? Olha que maravilha. Em cima do macaco, né? Dos prédios. Bem ao estilo Batman mesmo, né? Tenho que mostrar minha superioridade ao mundo inteiro? Vai, vai mostrar, vai. Vem cá, querida, vem. Olha aí, ó. Toma! O Batman dentro dos personagens disponíveis na demo é realmente mais rápido entre eles. O Lex, ele é um pouco mais lento, mas ele tem muita variação de ataque especial e a Mulher Maravilha de combos. A Mulher Maravilha, ela tem dois estilos de luta, com escudo e espada e com o... Vai voar, toma, toma e toma. E agora a gente vai pro andar de cima, que dá pra fazer ele descer também com aquela animação do metrô lá. Deixa eu tentar fazer isso. Ai, soltou um raio em mim. É muito chato esse negócio que segura dele. A Mulher Maravilha, ela tem um chicote. Mulher Maravilha. O cara é perfeição na maneira que fala. Ela tem o escudo e a espada e também tem o chicote, né? São duas variações de luta. O Lex, ele, embora seja bem pesado e meio lento na movimentação de esquerda pra direita e de soco e chute, os ataques especiais dele não são lerdos, são bem rapidinhos. Mas o Batman, no total, ele é realmente o mais rápido. Não é o que tem dano maior, o que tem dano maior aqui é o Lex. Toma, toma. Deu pra pegar uns combos bem básicos, por ser muito parecido com o MK, jogando apenas 10 minutos. Eu adoro essa interação com o cenário, cara. É muito massa isso, velho. Eita, quase me matando. Eu vou tirar ele e me matar, ver se consigo usar o especial. Eu apertei agora os botões e não deu o especial. Pronto. Deixa eu tentar chegar perto dele agora. Toma. E agora vai o especial pra encerrar bonito. Vem cá, foge não, Lex. Toma. Olha o carro chegando. Vamos dar uma eletrocutada antes. Um chute no queixo, né? Que é sempre muito amigável. Quando às vezes meus amigos eu não dou, eu dou chute no queixo. E olha o carro, ó. Bate carro na veia, meu querido. Cortou até os fios de energia lá, apagou as luzes. Maravilha. Ó, acendeu tudo de novo. Antes de acabar, acendeu tudo. E de novo, na gárgula da esquerda agora, né? Pra não ficar igualzinho a última vez. E agora, a luta do milênio, Batman contra Batman. Com certeza vocês vão entender tudo que tá acontecendo, né? Com certeza vão entender. Uma coisa que eu quero falar, o jogo tá pra lançar em 19 de abril. Agora, 19 de abril, eu não sei se vai ter uma versão pro Wii U, se eu não me engano. E eu não sei se ela também tá inclusa nesse lançamento. Eu acho que sim. Creio eu que também tá inclusa nesse lançamento. Sai daqui, filhão. Ai, eu fui o que tomei porrada, tá, gente? Ele é o Batman um pouco mais escuro, podemos dizer assim. O detalhe da capa dele é muito mais preto do que o detalhe da minha. Ai, ai. Tá bem difícil de fazer os combos com ele. Quando eu tava jogando em off, consegui fazer uns combos bem bacanas no ar, mas agora eu tô apertando os botões e realmente não tá indo. O jogo, ele tava disponível lá na Brasil Game Show pra galera jogar do ano passado, a BGS do ano passado. E eu acabei não testando ele, porque a fila tava realmente enorme. E acabei sendo presenteado com essa demo, que já saiu na PSN, ainda mais dublado. E lá não tava dublado. E tinha até uma estátua do Batman no stand, que ele tava presente. Então tinha uma estátua bem bacana. Perdi o primeiro round. Na verdade não tem round, né? Porque o tempo lá em cima não para. Ele continua sempre sem contar round 1 ou round 2. É que você tem duas barras de HP, o inimigo também tem duas barras de HP. Aquele que destruir ganha. Simples assim. Realmente bem básico. Como o jogo me lembra muito MK, eu fico sempre apertando as sequências de golpe do Scorpion. É mania já. E o Batman sempre executa esse gancho pra cima. Eu já fiz esse gancho pra cima nesse vídeo umas 480 mil vezes. E não acertei nenhuma, né? Maravilha isso aqui. É que eu tô tentando fazer os combos que é o mesmo do Scorpion, mas no caso com o Batman, obviamente, é diferente. Toma especial, Batman fake. Olha o carro chegando, meu amigo. Acho que um dos pontos que eu mais gostei no jogo... Foi realmente além dele poder fazer excelentes combos. Eu não digo combo especial, não confunda pato ao molho, tucumpi com entupi com do pato com molho. Eu tô falando dos combos normais mesmo, quadrado, triângulo, etc. Dá pra você fazer e criar bons combos. Olha a perninha, vamos quebrar. Quebrou, que bonitinho. Perdeu a perna, foi, querido? Desculpa aí. E agora vamos enfrentar o Apocalipse. Fique no chão, como disse o Batman. Cagágulo da direita de novo. Um dos pontos que eu realmente mais gostei, além de poder fazer esses combos, é o fato da interação com o cenário ser gigantesca, cara. A interação com o cenário é muito grande. Você pode destruir caixa d'água, jogar caixa de lixo, empurrar o cara no caminhão, destruir o hidrante, puxar a coisa do chão e tacar em cima da cabeça da pessoa. É um combo realmente bem grande que você pode criar utilizando também o cenário pra te ajudar. Vamos ver a cena aí.
E eu achando que ia ter falo ou alguma coisa do tipo. Ter nada. Destruiu a máquina e veio correndo na minha direção. Olha lá! Nossa, que goro agora! Sai! Vem, filhão, vem, filhão. Ai! E uma coisa que eu realmente estou gostando bastante é essa variação pelo cenário. Você pode combar utilizando até uma lata de lixo para te ajudar, a não perder os hits, né? É realmente bem bacana isso, achei muito louco essa interação. Olha a caixa de lixo, olha, me enganou, filho da mãe. Eu achei muito massa mesmo essa interação. Além do fato de você poder trocar várias vezes de cenário, né? Eu posso jogar ele lá para cima do telhado. E lá do telhado eu posso fazer a animação do metrô, que já tá destruído aqui. Mas se eu for lá, levar ele lá para cima, olha o hidrante. Olha a água, filhão, toma. E no caso eu posso levar ele lá pra cima do telhado e poder fazer essa animação do metrô de novo pra ele vir aqui pra baixo e aí bater no caminhão e ir lá de novo e assim sucessivamente. É realmente bem bacana isso. Aí a minha capinha protegeu. E realmente achei muito massa isso, velho. Essa variação. Tô usando de novo esse gancho no ar, velho. Tô muito tenso tentando usar esse combo. Eu fiz um combo muito massa no, quando eu tava jogando só. Ah, é engraçado isso. Eu jogo... Nossa, aí pegou o Tidore tentando atacar na minha cabeça, filho da mãe. Ó o especial, querido. É bem engraçado, quando eu tô jogando em off, fiz uns combos muito massas, véio. Eu fiz uma sequência com o Batman, que obviamente, você jogando 10 minutos, você fica impressionado com isso. Eu fiz um hit com ele sem usar ataque especial, fazendo 22 acertos, 22 hits. E eu fiquei bem feliz quando eu fiz isso, porque eu tava jogando em menos de 10 minutos e eu consegui fazer isso. Eu achei que seria bem bacana eu tentar recriar no vídeo, mas eu não tô conseguindo aqui. Vamos lá pro telhado, querido. Olha que bonito. Quebra o P, quebra a gárgula e a caixa d'água. Esse é o único mapa que tem, é o de Gotham, né? Mas no final da demo, ganhamos. Fique no chão. E no final da demo tem um videozinho mostrando todos os personagens, alguns combos, etc. E eu vou deixar esse videozinho passando pra vocês, belos seios. Obrigado por jogar a demo de Injustice Gods Among Us. Em português, olha que maravilha. É tão bom a gente ser valorizado nesse mercado, né? Agora vindo dublado, tá uma maravilha. Então vou deixar você assistindo esse videozinho no final, mostrando alguns ataques, etc. E eu espero mesmo que vocês tenham gostado deste vídeo, tentei fazer de uma forma mais diferente, já que o jogo é de luta, eu quis mostrar o máximo de coisas possíveis pra vocês, com bastante interação de cenário, também quis mostrar um pouquinho da dublagem, um pouquinho dos especiais, de alguns golpes, etc. Então, eu espero realmente que vocês tenham gostado deste formato, pra demonstrar a demo de uma maneira mais eficiente pra vocês, beleza? Então é isso, se você tiver gostado desse vídeo, não esqueça de contabilizar aí embaixo o seu gostei, ele é realmente muito importante. Eu sei, gente, eu sei que é chato ficar pedindo essa bosta de gostei e essa bosta de favorito. Favorito eu já nem peço mais, eu sei que é realmente irritante isso. E as pessoas que realmente gostaram, eu sei que vão dar gostei. Só que eu realmente insisto nisso, porque é realmente muito gratificante você receber uma boa avaliação pelo um trabalho feito. Então eu espero mesmo que, se possível, você deixe aí embaixo a sua avaliação positiva. Como eu disse, eu sei que é chato, mas eu sempre peço pra que, se possível, você consiga me ajudar, beleza? Então deixa o gostei aí embaixo se quiser, favorita se quiser, pra me ajudar. Deixa o comentário aí embaixo sobre qualquer coisa que você queira comentar, se você vai comprar o jogo, baixou a demo, qualquer outra coisa que você queira comentar. E é isso, povo. Um grande abraço a todos vocês. Fiquem com o resto desse vídeo. Valeu, falou e até o meu próximo vídeo comentado.